E aí, pessoal, beleza? Pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês. Eu vou estar passando aqui, olha, meus filhotes com a dona gigante pra outro viveiro. Como vocês sabem, ele tá nessa caixinha aqui. E olha só, eu vou estar passando, pessoal, eles no viveiro das calopsicas. Eu não vou estar colocando junto com as outras codornas, porque eles estão bem pequenininhos ainda. E olha só, deixa eu tentar mostrar ali de dentro pra vocês verem mais melhor. Por causa daquela aqui é muito ruim. Olha isso, pessoal. Olha o tamanho que já estão. E olha que bonitinho. Olha, tá vendo? Já dá pra perceber algo de alguns, olha, as cores machura e aquelas mais amarelas lá, tá vendo? As marronzinhas, já dá pra perceber a cor delas, olha ali, ó. Cor de machura, as brancas. Tem umas carijozinhas, pessoal, olha só que da hora. Aí aquelas ali, assim, as codornas gigantes, normal, comum, olha lá, tá vendo? E eu vou querer treinar isso daqui, pessoal, porque olha a bagunça. É, eu tinha colocado um pote de serra no fundo. Aí minha mãe tava cuidando, como vocês sabem, né? Ela colocou vasilha pra pôr comida. Aí ela colocava a ração ali e ciscava tudo pra fora. Aí a água aqui, olha, molhava tudo. Olha aí que virou, tá vendo? Isso tá cheio de bicho aí por baixo. Ó, miserável, vem cá, belisca minha mão. Aí eu vou ficar tirando eles e limpando aqui, pessoal. Isso tá cheio de bicho aí, ó, bebendo água suja. Aí eu vou pôr isso no outro viveirinho um pouco maior. Olha que bonitinho, olha. Tá vendo? Da hora, o pessoal cresceu bastante. Pessoal, eu tô aqui em casa, mas eu não voltei pra ficar. Eu vim só pra ir no casamento de uma colega minha. Aí final de semana eu já tô voltando pra lá. Aí eu vou aproveitar e fazer alguns vídeos aqui pra vocês. Aquele pequenininho ali também, que é filhotinho pequenininho lá, branquinho. Aquele é codorna chinesa, pessoal. Aquela chinesinha pequenininha, não tem? O cara lá, ele tinha umas três no meio. Aí deve que veio ovo dela, olha lá. Que ela nasceu, acho que deve ter nascido umas duas ou três dela. Tem uma pequenininha, parece que é uma chinesinha marronzinha também. Aí vamos ver, pessoal. Eu vou separar elas depois. Como vocês podem ver, ela é pequenininha. Ela foi lá pra trás, ó. Olha lá o tamanhozinho dela, tá vendo? Aí ela é chinesinha. E olha só aí que da hora. Olha aí de pertinho pra vocês verem. Tá vendo? Bonitinha. Aí deixa eu mostrar pra vocês onde eu vou estar colocando elas. Deixa eu só tampar aqui, senão ela sai. Aqui. Aí eu vou estar passando elas por aqui, pessoal. Porque eu não tenho tempo de arrumar nada, porque eu já vou estar voltando pra lá final de semana. Aí eu tava pensando em pôr ela aqui junto com as calopsicas. Aqui é bem grande. Aqui deve ter umas duas caixas daquela lá, olha. Tem bastante espaço. Olha, portinha aqui. Ficou bem simples, da hora. Olha o tamanho do espaço, pessoal, embaixo. É bem grande. Eu acho que não vai ter problema pôr as calopsicas, porque as calopsicas ficam só aqui em cima. E as codornas não faz muita bagunça nem nada. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou ali pegar uns baldes de areia. Que não tem como pegar a porta de serra agora. E vou jogar lá dentro, olha. Uns baldes de areia. Pra limpar aqui as fezes da escalopsica, joga nos baldes de areia ali dentro, vai ficar na areia ciscando também e não ficar acumulando bosta, porque se deixar no chão ali que nem cá, vai essa cagando, vai agarrando o pé delas. Aí eu vou ali pegar um pouquinho de areia e jogar pra elas. Os cachorros tá aí, ó, da hora. Olha só, a mãe colocou uns pacte, pacte não, né? Esqueci o nome que é bichinho. Aí é isso aí, pessoal. E olha que da hora, esse fica bem bonitinho. Eu ia, pessoal, colocar. Mas chocar, e quando eu voltar, você já vai ter mais filhote. Só que não vai dar, pessoal, porque daqui 18 dias minha mãe vai estar indo lá e ficar um mês com nós. Então não vai ter como ninguém olhar. Aí assim que minha mãe estiver voltando, vai ser praticamente quando eu estiver voltando. Aí então nem adianta não. Melhor esperar eu chegar pra pôr chocar mais. Olha aquela marronzinha ali no canto, tá vendo? É de pecânia. Olha só, marronzinha. Olha aí a codorna gigante normal, essa aqui, tá vendo? Olha lá, e aí de Léagô de Machure, branquinha. Tá tudo começando a dar pra ver a cor dela já, olha. Marronzinha lá atrás. Olha que bonitinho, pessoal. Olha isso. Olha só. Que da hora, olha. As cores de Machure gigante. Olha o tamanho que eles estão. Olha isso. Olha só, pessoal. Bem grande. Deixa eu segurar esse direito de mostrar pra você, Zé. Olha a cor da pena dela. Já pegar um foco, tá difícil, né? Olha, tá vendo? Da hora. As marronzinhas. Olha aí. Que bonitinho, pessoal. Eu tô vendo que esse vídeo vai ficar um pouco grande. E agora essa aqui que eu não entendi, pessoal. Deve ser porque misturou a raça e a cor delas. Que é a cor dessa aqui, ó. Não sei a cor que ela vai ficar. Tá carijosinha, tá vendo? Branco, preto, vai ficar bonitinha. Dessa aí é diferente. Olha. Mas então é isso aí, pessoal. Eu vou limpar aqui rapidão, que é a. Como é que tá a água dela, a situação. Eu vou até ali pegando os baldes de areia. Aí depois que eu encher lá de areia, eu volto com vocês, beleza? Aí eu pego. Aí, vai ter uma codorninha. Aí eu pego. Ô, Zé. Aqui, ó. Aí, pessoal, eu pego uma gaiolinha e coloco as codornas na gaiola e ponho elas lá dentro. Olha aí, já coloquei a areia no viveirinho, olha como vocês podem ver.
Os periquitos ali, ó, cancando ali, tá vendo? Depois eu vou fazer um vídeo pra vocês, pessoal, ali, beleza? Vai sair bastante vídeo novo no canal. Se você não é inscrito, se inscreva e vocês não querem perder nada. Vou aproveitar esses dois dias que eu vou aqui em casa, vou fazer bastante vídeo e vou soltando aos poucos, beleza? Olha só como é que ficou bem da hora aí com a areia. Olha só, é bem grande o espaço, como vocês podem ver. Esse calopsiga aqui aí em cima, olha. Ele tem mais de 1 metro quadrado, pessoal. E olha só, olhando assim, parece que é pequeno, mas é bem grande. Tô aqui com a gaiola, vou lá embaixo que é pegando eles agora e vou ficar soltando aí, beleza? E pessoal, eu vou dar um spoiler só pra quem tá assistindo o vídeo até aqui, beleza? Assim que eu chegar, pessoal, eu vou ficar quebrando aquele viveiro ali. Felizmente eu vou ficar tirando ele. E eu vou ficar crescendo ele, pessoal, até no final da parede, tá vendo? Vou ter que arrancar com as plantas que minha mãe ali. Coitado, se ela estiver assistindo esses vídeos. Aí eu vou estar fazendo viveiro ali, pessoal, bem grande. Eu vou estar investindo, que eu vou estar vendendo ovo dos codornos, como vocês sabem, filhote. Eu vou precisar de bastante espaço. Vou fazer uns trem bem da hora agora, pessoal. Olha só. Aí eu vou estar soltando eles aqui, pessoal, é só para improviso, porque eu vou estar voltando. Aí assim que eu chegar, eu vou fazer um viveirinho para estar colocando os filhotes quando nascerem. Vai ser bem da hora. Se você não é inscrito, se inscreva aí para você não ficar perdendo vídeo nenhum, beleza? Olha, ficou bem da hora o que minha mãe fez. E vou embaixo de que pegando eles agora. Olha só. Tá deixando a gaiola aqui mesmo, ó. Tá vendo? Vamos pegar eles aqui, ó. Olha que bonitinho eles comendo, pessoal. Tinha 47, pessoal. Parece que a mãe falou que morreu um. Então tem 46 agora. Olha, fica pegando, ó. Isso é bem mansinho, vocês podem ver, tá vendo? Mas tem que tomar cuidado, senão eles... Tomar cuidado, senão eles voam. Olha, é só abrir aqui e soltar. Olha que bonitinho. Tá vendo? Pegar a outra aqui, ó. Olha só. Que da hora, pessoal. Abre aqui. Olha aí. A cor do Golden Mature, pessoal. Olha que linda. Olha só, já dá pra ver a coloração na pena dela, tá vendo? Amarelo mais escuro. Olha isso. Aí deixa eu pegar agora um de cada um, aí depois eu vou soltar todos. Vê, ó. Olha aqui. A gigante normal, pessoal. Olha só. Tá vendo que ela já é mais... Mais um preto assim, mais escuro. Vou pegar um foco, olha aí. Olha só, pessoal, esse fiotinho já quer quase o tamanho da minha mão. Olha aí que lindo, pessoal. Que lindo, que lindo. Olha que da hora. Agora deixa eu pegar uma marronzinha. Olha essa de pecan aqui, pessoal. Olha, marronzinha. Essa marrom aqui, pessoal, ela vai ficar com o peito branco. Olha aí que da hora. Olha só. Que lindo, pessoal. Quer tirar uma foto dela assim, ó. Colocar na capa. Tá vendo? Vê se tem a branquinha. Branquinha, olha. Nasceu pouca branquinha, pessoal. Pra você quem nascer mais. Olha aí, toda branquinha, como vocês podem ver. Pega um foco. Olha, nasceu pouca branca, pessoal. Deixa eu tirar uma foto assim também pra colocar na capa. Eu achei que ia nascer mais, pessoal, mas nasceu pouco. Deixa eu ver. Ah, olha essa a chinesinha que falei com vocês, pessoal. Olha o tamanhozinho dela. Pequenininha, pequenininha comparada às outras, tá vendo? Depois eu vou ficar separando ela. Ela é bem pequenininha, senão às vezes pode machucar ela. Agora eu vou pegar aqui, pessoal, as outras. Só mostra pra vocês uma marronzinha. Olha. Vem cá. Olha aí. Toda marronzinha, tá vendo? Olha que bonitinho. Então assim, pessoal, eu vou pegar, vou colocar ali. Senão vai demorar muito. Aí eu mostro pra vocês lá no viveiro já. Peguei a metade, olha. Tem bastante filhotinho, como vocês podem ver. Olha só que bonitinho, pessoal. Olha isso. Olha o tanto. Os cachorros tá aqui. Sebana aí. Mas vamos soltar elas ali, olha. Eu acho que não tem problema, né, pessoal, soltar elas com as calopsicas. Eu vou vigiar. Se algum quer ser alguma coisa, depois eu tiro as calopsicas e deixo elas. Olha só. Tá vendo? Fica pegando aqui, olha. Vou pegar essa mosca só as duas pessoas e soltando. Porque senão vai demorar muito. Olha só que bonitinho, olha. Olha lá, ó. Pra lá, bichinho, pra lá. Olha aí. O primeiro já foi, tá vendo? Vou pegar a outra. Fechar aqui, que fica vindo pra cá, ó. Difícil. Vou pegar mais um. Olha aí. Olha o tamanho dessa codorna, pessoal. Olha isso. Tem uns que cresceu mais que as outras. Depois, pessoal, eu vou estar fazendo a seleção das codornas maiores, beleza? Porque mesmo sendo todas gigantes, sempre nasce algumas menor, algumas maior, algumas que é mais grande que as outras. Eu vou soltar todas e vou com vocês, beleza? Não vai ficar muito grande o vídeo.
só, pessoal, já peguei a segunda remessa, olha, como vocês podem ver. A única coisa que eu esqueci de contar, pessoal, falei assim, vou contar pra ver se é isso mesmo, né? Mas esqueci, olha, os outros estão aí, olha aí que bonitinho, pessoal. Eles tudo aí dentro, olha. Olha só. Olha isso. Eles gostam bastante, pessoal, que nós estamos começando a ciscar já. Olha lá no canto lá, olha. Só pegar um foco lá pra vocês verem. Olha lá, tá vendo? Que nós estamos começando a ciscar. Olha, a primeira vez deles na areia. Olha aí que da hora, pessoal. É isso aí, ó. Deixa eu voltar aqui com os outros. Soltar rapidão, beleza? Prontinho, pessoal. Acabei de soltar eles aí, olha. O Bob tá aqui, não deixa eles em paz, coitado. Mas eu vou vigiar ele também pra ver se não pega os cachorros. Olha aí. Ó, o ciumento demais, pessoal. Olha aí. Bob. Olha aí, primeiro dia delas na areia. Vou ficar lá buscando a água delas agora, pessoal. Que colocando a comida. Depois eu faço um vídeo aí, pessoal. Tipo, falando o primeiro dia delas na areia, beleza? Eu vou estar fazendo um vídeo delas aí pra vocês verem como é que é o comportamento delas. E olha que bonitinho, pessoal. Todos aí dentro, como vocês podem ver. Olha que da hora. Eu queria pôr chocar mais, pessoal. Deixa eu fechar aqui, esqueci de fechar. Só que não tem como, porque que eu não falei que senão vamos sair. Mas assim que eu chegar, eu quero pôr mais, olha. É bonitinho demais, pessoal. Aqui sai bastante vídeo desde aqui no canal, assim que eu voltar, beleza? Se você não é inscrito, se inscreve que você não quer perder nada. Olha só que da hora. Agora eu vou ali pegar a água e comida delas, colocar aqui e já volto com vocês pra encerrar o vídeo, beleza? Esse calor psíquico aí em cima agora, coitado. Uma bagunça pra elas. Olha aí. Olha só, isso que eu disse. Começando a ciscar aí já. É assim, eu vou lá e já volto. Já tem uma deitada na areia ali, tá vendo? Que a água aí, como vocês podem ver, olha. Já tem uns bebendo. Olha aí. Olha só que bonitinho, pessoal. Isso é bonitinho demais com o cachorro. Olha só. Aqui é a codorna chinesinha, que é essa filha pequenininha. Eu coloquei aquela bacia de comida ali pra eles, tá vendo? Mas eu não vou deixar não, pessoal. É só hoje. Porque amanhã eu vou lá na rua, que é comprando um comedor pra eles. Porque eles vão estar estragando ração. Porque se eles estragam bastante ração. Mas aí como eu não tinha, aí eu fui improvisar com essa vasilha ali mesmo. Olha só o tamanho. Aí está tudo ali dentro comendo. Esse aqui é todo felizinho, pessoal, aqui fora, como vocês podem ver, olha, na areia. Olha, tem uns bebês na água aí, tá vendo? Que bonitinho. Olha, não pode deixar as vasilhas assim não, pessoal, lá, porque cisca a ração tudo pra fora, eles são uns bocó lá. Não sabe só comer, não, não ficar ciscando. Aí eu vou, deixa eu abrir aqui, aí eu vou tirar eles, vou lá depois na rua, tô comprando. Olha aí que da hora, pessoal, que da hora, que da hora. Mas é isso aí, daqui a pouco eu só vou fazer um vídeo mostrando eles um dia aí na areia, o primeiro dia deles na areia, pra vocês verem as festas que eles vão fazer na hora que se acostumar. Depois eu posso fazer um vídeo aí também jogando couve pra eles, vou fazer bastante vídeo, pessoal, até eu ir embora. Vou ficar aqui em casa uns dois, três dias, vou fazer bastante vídeo e vou postando aos poucos. Olha que bonitinho. Mas é isso aí, pessoal, um vídeo rapidinho, só soltando os filhotes que adoram no viveiro novo. Se você gostou, já deixa aquele like embaixo, se inscreve no canal, isso me ajuda bastante. Valeu, até a próxima. É nóis.